Encontrei o perfeito elo de carinho e paz. Tudo que eu preciso, Deus me faz receber. Hoje eu descobri como eu amo você. Som de festa, som de luz, é a voz de meu Jesus. Som de glória e de louvor, eu vou entoar com muito amor, pois o céu se abre e posso receber o Espírito de Deus sobre mim e você. A festa esperada no céu não é pra qualquer um. Sei que somos todos irmãos, mas se não tiver o amor, não vamos ver a Deus. Pois o Senhor quer nos preparar para a vitória nos entregar. Vamos levar a palavra de amor em cada lar. Som de festa, som de luz, é a voz de meu Jesus. Som de glória e de louvor, eu vou entoar com muito amor, pois o céu se abre e posso receber o Espírito de Deus sobre mim e você. Som que ecoa no horizonte, bate e vem me tocar. Traz alegria constante e me faz o amor encontrar. Vou viver novamente a maravilha de ver o sol. Vou sonhar que voei entre os lírios de Deus. Encontrei o perfeito elo de carinho e paz. Tudo que eu preciso, Deus me faz receber. Hoje eu descobri como eu amo você. Som de festa, som de luz, é a voz de meu Jesus. Som de glória e de louvor, eu vou entoar com muito amor, pois o céu se abre e posso receber o Espírito de Deus sobre mim e você. Essa foi uma das minhas primeiras letras escritas, a mais antiga, e ela mostra que mesmo quando você se afasta de Deus, Deus não se afasta de você e Deus não te abandona em momento algum. Quando eu escrevi essa letra, eu nem lembrado que poderia vir passar na minha vida inteira, nem que me esperava, e nem que Deus tinha reservado para minha vida. Mas eu sabia de uma coisa, ali Deus estava realizando um sonho meu, consegui colocar num papel uma letra completa de uma canção que eu poderia cantar na igreja. E essa canção eu cantei não só agora, mas como tantas outras vezes na igreja ou até no mundo. E hoje eu tô aqui mais uma vez fazendo um vídeo para publicar ela para vocês. Eu agradeço a Deus pela minha saúde, pela minha vida, em qualquer fase da minha vida, e dizer que Ele vai estar sempre presente onde quer que eu esteja. De vestido comprido ou short curto, com batom ou sem maquiagem, não importa. Deus, Ele tem que estar presente no coração. E se não tiver amor, mesmo com ódio presente, a gente não vai a lugar nenhum. Porque a gente precisa tanto do amor quanto do ódio para ser humano e viver. Tatiana Marques Silva Machado Cabo.
Desbrava os sonhos realizados, apareceu muita coragem e esperança. Tudo que precisa buscar entende que o melhor caminho é viver. E é isso que eu quero fazer cada dia mais. E ter gratidão é seguir em frente e viver o melhor que Deus tem preparado para qualquer pessoa. E eu sou uma dessas pessoas, uma joia preciosa